Brother, primeiramente, obrigadão pelo seu tempo, por me receber aqui nessa casa sensacional. Tamo junto. Pô, Alfredo, cara, admiro pra caramba o teu trabalho, né? A gente se conhece, sei lá, um pouco mais de um ano, né, cara? Uns dois aninhos, no Journey do ano passado. Pode crer. Cara, conta um pouco pra galera do Growth Machine quem é o Alfredo, o que foi a X-Tech e o que você tá fazendo no mercado mundial agora de e-commerce. Bom, sou Alfredo Soares, sou fundador da X-Tech Commerce, que é a plataforma de e-commerce para pequenas e médias empresas. A gente tinha uma ferramenta de automação de pós-venda também. Recentemente a gente foi adquirido pela Vetex, que é uma das maiores empresas de e-commerce do mundo. E atualmente eu atuo como Head Global SMB aqui na Vetex. Tem esse desafio aí de tocar a loja integrada, que é a plataforma mais popular do Brasil hoje de e-commerce, né, de criação de loja virtual. De continuar o crescimento da X-Tech e fazer novos negócios aí, novas coisas aí que a gente tá armando e fazer essa expansão global, né? O nosso grande desafio é construir não só a plataforma, mas o maior ecossistema pro pequeno, pro médio varejista global, usando um pouco desse universo que a Vetex construiu, vem construindo já, que está em 37 países. Então a gente agora quer levar isso um pouco pro cara que é pequeno, pro médio. E esse é o desafio, chegar em 100 países em 5 anos. Caraca, 100 países em 5 anos. Cara, mas assim, antes de falar do teu desafio atual, vamos dar um passo atrás, cara. Me conta um pouco assim, como surgiu a X-Tech, né, cara? E a galera gosta muito de fórmula pronta, de modelinho. Eu sei que, tipo assim, tu não fez inbound, tu foi completamente numa direção oposta e conseguiu ter muito êxito em 3 anos. Diz a Exame que foi 14 milhões de aquisição. É, na verdade, independente da questão dos valores, acho que primeira coisa não são 3 anos, né? Primeira coisa é se desmistificar isso. As pessoas olham muito esse lance, vêm falar comigo, nossa, você criou uma startup e vendeu em 3 anos. Não são 3 anos, são 12 anos empreendendo. Né? E se a gente ir mais para trás e botar 12 anos atrás, falar assim, porra, mas como assim? Eu nunca imaginei que eu ia ser fundador de uma plataforma de e-commerce. Então, tem muito esse lado, assim, tipo, as pessoas ficam muito atrás do momento eureka, porra, o que eu vou inventar, o que eu vou criar? O empreendedor, ele não é inventor, o empreendedor, ele é inovador, então ele tem que inovar. E eu acho que foi um pouco que a gente fez, a gente tinha uma agência de comunicação, a gente trabalhava muito bem em branding, entendia muito bem do para quem vender, né, não o que, a gente trabalhava muito bem no mercado de pequena, microempresa, e aí foi quando a gente identificou essa janela do mercado de software, né, que a gente queria algo escalável, a gente encontrou essa janela no mercado. Na época a loja integrada estava nascendo, o Nuvem Shopping estava começando no Brasil, o mercado ainda tinha uma carência, a gente estava começando, e a gente viu essa janela, e a gente acabou se jogando, a gente conseguiu ter essa expertise desses anos para trás de construção de marca, de que software era um commodity que a gente tinha que construir valor, a questão da construção de autoridade, que o CAC mais baixo vinha junto com a construção de autoridade, que era junto, tinha de me promover junto com a promoção da marca. Então a gente acabou investindo, apostando nas coisas certas, e aí com isso a gente acabou tendo um sucesso ali se colocar. Eu costumo mudar um pouco, né? Não estando no lugar certo, na hora certa, mas sim se colocando na hora certa, no lugar certo. Então, foi um pouco isso assim, que aconteceu. Eu acho que quando você está na jornada, a possibilidade de você identificar as oportunidades e fazer as escolhas certas são muito maiores do que você simplesmente ter um momento eureka ali e falar, nossa, agora acertei. Eu acho que quando você está na jornada, a oportunidade ela vai passar, ela vai aparecer, e aí, óbvio, tem que estar preparado para conseguir enxergar ela e fazer ela acontecer, entendeu? Animal. Agora, assim, tem muita regrinha que nego fala e tal, que você tem que captar, você tem que fazer inbound, você tem que fazer outbound. Cara, você não seguiu by the book nenhum, né? Tu fez Alfredo Model, freestyle total. Me fala um pouco sobre, primeiro, o que você desenhou de estratégia de crescimento? E por que você não foi nessa linha convencional de pegar um fundo, de pegar investidor e tudo mais? Cara, eu sempre tinha, até então eu não entendia muito disso. No início a gente não entendia disso. A gente era bootstrap na agência, sempre foi. Lá atrás, né, 4 anos atrás, era muito recente todo esse lance de startup e tudo mais. E a gente sabia que se a gente pegasse um investidor, a gente ia burocratizar muito toda a empresa, os processos e tudo mais.
Quando a gente começou, a gente sempre foi muito executor. A gente sempre acreditou nisso. De executar, tipo, o sucesso estava muito na execução e não na ideia. A gente ia muito em evento, a gente conversava com muitos empreendedores e sempre tinha muitos empreendedores criativos, tinham apresentações belíssimas, grandes ideias, mas todos falhavam na execução. E a gente era o contrário, eu sempre tive essa característica muito de conseguir ter uma ideia no carro e, porra, fazer no banco de carona ali, chegar na parada com a parada pronta e se der merda deu, se não der, não deu. Sabe? Fazer isso muito rápido, assim. Sempre tive essa característica porque eu fiz designer, então eu conseguia meio que ser multitarefa ali, então sempre que eu tinha uma ideia, eu não precisava passar pro cara fazer, pro designer, pro outro. Eu meio que tentava fazer antes de realmente aquilo ali virar um projeto dentro da empresa e tudo mais. Então, a gente foi muito assim. Quando a gente realmente viu que a parada se tornou uma empresa dentro da nossa agência, e ia se tornar muito maior do que a própria agência, a gente optou por investir naquilo, e aí a gente tinha esses caminhos. E aí sim, talvez tenha tido um pouco de visão, de feeling, de intuição, de o que Deus quiser chamar dessa porra. Que eu vi que realmente no mercado era um mercado que não tinha tantas aquisições, não tinha tantas saídas, eram muito poucas saídas, eram muito poucas opções de saída e tudo mais, não tinham tantos investimentos, era um mercado muito ali fechado. E uma das saídas era a Vetex, tanto é que a história do nome começou aí, né? A gente deu o nome X-Tech exatamente para confundir Sério? Com Vetex, sonoramente. Boa. Então começava, eu me lembro que as pessoas ligavam, pô, vocês têm um evento grande, né, em São Paulo, Vetex Day, a gente, tá. Foi assim que eu conheci o Mariano, contando essa história para ele no evento. Então, na verdade, quando eu tive essa visão de como seria, né, a gente começou já a se posicionar para isso, para tipo, cara, isso é um caminho. E aí a gente teve algumas empresas, alguns fundos, alguns aceleradores que procuraram a gente, só que a gente sabia que isso aí burocratizaria todo o processo. E aí foi também um outro momento que a gente conseguiu ter uma sacada muito legal, foi quando a gente conseguiu entender que existiam trade marketing que a cervejaria faz fora do jogo, poderia ser feito na tecnologia, através do ecossistema. Esse modelo é muito simples. E a gente identificou isso, e a gente talvez pela primeira vez tenha sido feito isso no mercado de tecnologia. A gente teve a percepção de que o nosso cliente, que era de 50 lojas criadas por dia, 10 caras viravam nosso cliente, 40 não. E aí a gente conseguiu enxergar que a gente era muito mais uma empresa de mídia do que uma empresa de e-commerce. Porque se 50 lojas criadas por dia, 40 não são meus clientes, mas são leads qualificados, com nome, e-mail e telefone. E 10 viram cliente, eu sou 4 vezes maior empresa de mídia do que... Total. E aí foi quando a gente começou a ir atrás desses potenciais parceiros que precisavam desse lead e que gastavam 5, 10 reais com outros canais, como Facebook e tudo mais, para ter acesso a esse lead. E a gente chegou nos caras e falou assim, cara, você paga quanto para ter esse lead? 10 reais, eu te vendo ele a 3. E a gente começou a levantar muito dinheiro vendendo esses leads, que pra gente não era nosso cliente e não ia ser. Porque se o cara não abriu a loja na gente e ele abriu na concorrência, esse cara não ia voltar pra gente. Com certeza. Porque o time do cara testar uma plataforma é no mínimo 6 meses. É 3, 6 meses no mínimo, 1 ano. Então não adiantava, aquele cara já não era meu cliente mesmo. Então já tinha gastado a grana. A gente tinha que não perder energia com aquele cara, partir pro próximo, porque tinha mercado pra isso, e focar em vender aquele lead para transformar ele em dinheiro para trazer novos leads. Então, quando a gente conseguiu criar esse processo, aí, cara, o investidor ficou muito distante, porque a gente começou a fazer muito dinheiro com isso. Eu não preciso mais do seu dinheiro. E aí, a gente levantou mais de 1,5 milhão de reais sem dar 1% de equity da empresa, em 2 anos. E aí a gente começou a crescer muito rápido, as pessoas não entenderem. E essa grana você reinvestiu ela em quê? Em evento? E aí a gente fez uma estratégia de canais, onde, na verdade, eu e o Jordão, que é o meu sócio operacional, que, cara, toda a parte de insights, assim, de ideias vinha muito de mim, e toda a parte de operacionalizar vinha muito, tipo, eu fazia muito MVP e testava, e ele depois realmente fazia a parada acontecer. Então, sempre funcionou muito bem, muito rápido por conta disso, né? Ele sempre segurava, depois eu ficava jogando a bolinha pra cima, e depois ficava botando uma bolinha ali jogando. E sempre funcionou muito bem, muito rápido, porque eu fazia as coisas, testava e
puta, é isso. O Jordão, ele continuava tentando botar aquilo ali em linha de produção. O que a gente fez? A gente criou uma metodologia de, cara, a gente reverteu o que é mídia e o que é canal de venda. Então, na verdade, quando a gente investia no Google, para a maioria das pessoas, o Google é uma mídia. Para a gente, é um canal de venda. Porque se a gente investe lá R$1.000 e vende R$2.000, não é uma mídia, é um vendedor, é um canal de venda. Agora, um evento que para a maioria das pessoas é um canal de venda, que tu está lá botando um stand e tal, fazendo uma ação de venda, para a gente é uma mídia, porque a gente vai lá e não vende o que paga. Então a gente começou a mudar a metodologia, a ótica de como a gente olhava uma mídia e um canal de venda. Caraca, que doideira. E aí a gente começou a criar esse desafio de, cara, sempre diversificar os canais de vendas. Então a gente sempre tinha o desafio de ter 9 canais de venda todo mês, depois toda semana, conforme o time foi crescendo. Então a gente foi criando esse desafio, e foi criando uma composição de canais de vendas gigantesca. Então vou dar um exemplo assim mais claro para a galera entender. Um parceiro nosso do curso X, o Bruno Oliveira, que vende curso de e-commerce. Esse cara, ele tem um volume de aluno que ele é um canal de venda. Porque o volume de aluno que ele entrega pra gente, ele Nada é um canal de venda. Óbvio, né, cara? Agora, o Rodolfo, não existe esse cara, mas o Rodolfo, a gente apoia ele, não gera tantos alunos igual o Bruno. Ele é uma mídia. A gente faz parceria com ele e faz ações com ele por ele ser um branding mais um canal de mídia. Mas a gente não trata ele como canal de venda. Então a energia que a gente gasta com ele e a importância dele diferente. É completamente diferente do que a gente faz com outro cara. Então com isso a gente conseguiu enxergar o que é mídia e é tocado como branding e o que é canal de venda e o que a gente tem que gastar energia e potencializar, espremer, fazer aquilo e gerar mais e mais e mais. E com isso a gente fez uma estratégia de muita diversificação de mídia, de canal de venda e de mídia também. E aí a gente conseguiu realmente escalar o negócio muito rápido porque a gente tinha várias entradas de mídia. E aí a gente começou a fazer o quê? A gente nunca saturava um canal. Porque quando a gente começava a ver que o canal chegava numa linear, né, que é quando ele começa a ser saturado, uhum. O que a gente fazia? A gente dava 2 passos para trás e partia para um novo canal. Então, com isso, a gente nunca saturava um canal. A gente nunca fazia ele começar a descer. A gente sempre deixava ele numa posição inclinada. Sempre sabendo que se a gente precisasse, se as coisas piorassem, a gente tinha como alavancar ainda aquele canal, porque a gente já sabia que funcionava. É, que é um erro clássico que dono de restaurante faz, né? Dono de restaurante está funcionando, o restaurante do cara vive lotado, o cara não procura outro canal de mídia. Ele não gera escassez. Né? Ele não ele gera o lotado, de ele deixa aquilo ali e tal. E aí, enfim, a gente apostou muito nisso e deu certo. Depois a gente lançou a Social Rocket, a gente fundou a Social Rocket, fez a mesma coisa e deu super certo. Então a gente prefere ter a demanda de não dar conta do que ficar ali dando conta exatamente da demanda, entendeu? Total. A gente prefere isso, então foi o que a gente foi sempre fazendo. Com isso a gente sempre mantinha os canais com ainda um manche para se precisasse. Então no mês que a gente fala assim, cara, essa semana foi ruim, a gente ia lá num canal que a gente sabia que funcionava, que na maioria das vezes no digital é o Google e Facebook, aí a gente ia lá e e aí ele, recuperava o que a semana perdeu. Então com isso a gente conseguiu manter um crescimento totalmente sob controle. Você passou por um processo aí de fusão, acho que muitos empreendedores têm essa dúvida de qual é o momento certo de sair ou segurar mais um pouco, mas na tua opinião, o que te fez tomar essa decisão? O que você aconselha para a galera que está passando por um momento semelhante? O que pesar? Como tomar essa decisão? Cara, eu acho que não tem momento ideal, não existe momento certo, não existe fórmula. Eu acho que, na verdade, não é uma aquisição, uma fusão. Acho que é você comprar um pouco o sonho do outro, como uma pessoa comprar um pouco o seu sonho. É uma questão de confiança mútua ali muito grande. A gente vê e dura 12 meses esse processo. Foi muito longo, a gente foi alinhando muitas pontas, é muito mais complexo do que parece. As pessoas precisam amadurecer muito sobre M&A, sobre isso. O Brasil é muito fraco nisso. Lá fora isso acontece toda hora com milhões de empresas, aqui é uma coisa dificílima de acontecer. Empresas pequenas vão morrendo, mas não tem essa metodologia porque se prega uma coisa que sócio é casamento e tal. Talvez usem a palavra errado, porque aí o cara acha que tem que casar e tem que ter relacionamento sério e tal. Acho que é um pouco diferente disso. Eu acho que é muito mais confiança do que relacionamento sério e tal. Eu mesmo com o Jordão, com o Ricardo, a gente não,
não se via, tipo, era confiar no que o outro tá fazendo. E tinha muito isso. É, eu confiar, eu sempre admirei muito, acho que admiração talvez seja a palavra certa, eu sempre admirei muito o Mariano. Sempre tive. Ele é mais vendedor, ele é mais vendas, então sempre tive esse fit mais com ele. O Ricardo sempre admirou muito o Geraldo. A gente sempre admirou muito a história da Vetex, os movimentos, os riscos que ela tomava. É, então isso foi um fit muito grande que a gente teve. A forma como eles negociaram com a gente foi uma forma muito limpa, muito, muito maneira. Então foi uma coisa construída, sabe? O desafio que a gente estava comprando foi muito mais do que eles comprarem a gente. Então eu acho que o empreendedor, ele tem que, além de ter toda essa visão que pode parecer um pouco filosófica demais, o empreendedor, ele tem que tentar olhar o mercado dele e tentar enxergar a janela do mercado dele. Tem que tentar, tipo, qual é a próxima janela de venda do meu negócio? O que que eu quero, sabe? Porque realmente não é só a grana. A grana vai chegando, conforme o degrau vai passando, a grana vai sendo o que menos importa. Então é importante o empreendedor conseguir ter essa noção, aprender sobre isso, entender. É, tem que ter isso. Porque senão a maioria, tem muitos casos aí de compra, venda, que o cara fica murcho depois, o cara desanima. E eu acho que precisa, o cara tá muito claro do que ele quer fazer, entendeu? E a gente conseguiu, né, fazer algo que a gente continua o nosso sonho com mais estrutura, com mais recurso. E era muito o que a gente queria. Animal. Então animal. Foi construído, assim, foi uma construção muito grande. A dica que eu falo é sempre assim, tipo, tente abrir a cabeça. Não olhe só o lado do advogado, não olhe só, tipo, abra a cabeça mesmo. Tenta entender um pouco da janela, do teu mercado, do teu negócio, das responsabilidades do teu negócio, das margens do teu negócio. Tem muita empresa que eu vejo, cara, que fatura 100 mil, mas que se for faturar 150, a margem cai 5%. Então o cara tem que entender, será que vale a pena ele crescer 50% para diminuir 5% de margem? Total. Dependendo do que ele tem de margem, pode ser que ele fique negativo. A agência de comunicação, acontece isso direto. O cara fatura 50 mil, ele tem uma margem. Se ele fatura 100, ele tem outra. Se ele fatura 110, a margem dele cai 5%. Porque ele tem que contratar mais um profissional que destrói a margem dele. E que não necessariamente ele vai conseguir ter a mesma locação. Ou ele tem que mudar de escritório. É. Tem que mudar uma porrada de coisa. Então é importante o empreendedor, ele está preparado para o que ele está fazendo. Legal, legal. Cara, e desafio atual, assim, cara, o que, que é ser global, o que, que é internacionalização e como é que você está lidando com isso? Porque, putz, tu está sendo desafiado pra caramba, né, cara? Então, é muito recente, né? A gente está vivendo muito um desafio de cultura. Tem sido muito fácil, tem sido muito bom pela receptividade da Vetex, pela facilidade que é, pelo fit também cultural que tem. Mas tem sido divertido. O desafio, ele é grande, ele é muito grande. A gente tem muita liberdade, isso torna o desafio maior, que a responsabilidade é maior. O time é muito bom, a gente realmente herdou um time, a Loja Integrada, muito maduro, um time muito bom, que conhece muito mercado, conhece muito produto. Tem uma fit cultura, tinha uma cultura um pouquinho diferente, talvez de velocidade de execução das coisas por uma gestão anterior, mas que eu acho que é natural e é bom, porque também desacelera um pouco a gente nas loucuras que a gente fazia. Então acho que tá muito legal, assim. Acho que os próximos 6 meses vão ser muito estratégicos de como a gente vai se posicionar. A gente está fazendo coisas novas que eu não posso ainda falar. Tem novidade para ele? Vetex Day aí. Vai ter coisa legal, tem bastante coisa que a gente está fazendo. A gente está com um time de TI muito forte. Ter hoje nosso time de TI dentro da Vetex, perto de mais de 70 caras de tecnologia de ponta, faz uma diferença muito grande. Então, a gente está realmente se posicionando e se preparando para algo grande. A gente gosta de desafio e é aquilo que você falou, né? Go Global é... A gente está se preparando para jogar um jogo global. É pensar local e agir global. E a gente vai virar. A gente já está assim, já está pensando assim, já está agindo assim, já tem alguns projetos rolando em outros países. Ainda não posso falar muito sobre isso, mas já tem, já está em andamento. Mas espero, nos próximos 6 meses a gente vai estar com isso mais aberto.
E vai, vou ser, te chamar, vai, vou te ser, vai ser divertido. Seis meses pra você contar o que avançou, o que não avançou. Eu quero daqui a 5 anos falar que eu consegui estar em 100 países. Aí vai ser divertido. Cara, animal, cara. Primeiro, pô, parabéns aí pela tua trajetória, pelo teu trabalho, cara. Putz, obrigado aí por me receber. Tô junto. E, cara, o que você daria de dica final aí pra quem tá empreendendo, pra quem tá batendo cabeça, pra aquele Alfredo lá de trás, passando perrengue, cara, no escritório apertadinho? Acho que a grande dica, assim, primeiro é time, né? Nada disso eu fiz sozinho. Time é muito importante. Meus sócios, o time atual nosso, que vai levar a gente até lá. As pessoas acabam me vendo muito ali como reference voice, mas o time é muito importante por trás. É, sempre falo isso porque acaba que, às vezes, eu que estou lá recebendo prêmio, que estou lá na matéria falando, acabando representando a empresa, mas tem 50 pessoas por trás fazendo a coisa acontecer. Então, tem que valorizar muito as pessoas que você escolhe para estar do teu lado. Tentar criar um propósito muito grande para as pessoas te admirarem e quererem estar do teu lado. Isso é muito difícil hoje, você ter os talentos do teu lado. Isso é uma coisa que a Vetex faz muito bem, consegue ter um time muito forte, criar esse propósito. E uma das coisas que eu falo pra galera é: sonhar grande é muito maneiro. É muito legal. Só que o sonhar, ele tem um problema. Que tu acorda e acabou o sonho. Então eu sou muito a favor de pensar grande e executar maior ainda. Então não adianta ficar pensando, não adianta ficar só deduzindo, botando no quadro, botando na planilha, botando no Excel. Porra, planilha aceita tudo. Tem que pegar aquilo que você sabe fazer de melhor, ir lá e executar, ir lá e fazer. Faz rápido, erra rápido, aprende rápido e refaz rápido. Acho que essa é a metodologia de hoje. Outro dia eu escutei uma frase que foi muito legal, que eu estava falando sobre isso, e o Rafa Forte, que é nosso Head de Vendas Global, falou o seguinte: é a diferença do Design Think pro Do It Think. Pode que a gente estava junto, foi lá na Vindy. Eu acho que essa é a realidade de hoje, e é o que eu vejo os empreendedores aí rodando eventos, com uma disposição incrível para fazer pitch, mas o cara não tem a mesma disposição para vender o produto dele. Eu falo isso no carnaval, né? No carnaval tu vê a disposição do ser humano incrível para ir a 20 bloquinhos de rua, passar o dia inteiro. Não tem essa disposição para trabalhar. Mas se aquele cara tivesse aquela disposição para ser do time de outbound de vendas, o cara vendia qualquer produto do mundo. Total. E aquela disposição, aquele tempo que ele fica na rua, se ele vende qualquer produto, ele ficaria rico. Se ele trabalhasse aquelas 12 horas, 14 horas que ele fica na rua, no bloquinho por dia, ele ficaria rico. Ficaria milionário. Mas ele não tem. Mas naquela semana do carnaval, os 7, 10 dias ele tem. Então são essas coisas que eu acho que as pessoas precisam botar na balança na hora de querer ser empreendedor. Irmão.